El siguiente video fue captado en una casa por una cámara instalada en la cocina. En este metraje, vamos a ver cómo de la nada aparece una figura oscura justo frente a este dispositivo que capta el video durante la noche. ¿Qué es esto? ¿Acaso es un fantasma real que se aparece justo frente a esta cámara de seguridad? ¿O qué crees que es esta figura extraña que se materializa de la nada? Leo tus comentarios ahora aquí abajo en este video. Nuestra protagonista del siguiente video ha sufrido muchas cosas extrañas en su propia casa, sobre todo en la cocina. Pero una noche esta mujer estaba tranquilamente viendo una película, cuando de pronto, de nuevo los ruidos y cosas extrañas se apoderaron de su noche. Así que ella comenzó a grabar y esto fue lo que captó. Sin duda, nuestra protagonista tiene un habitante paranormal en su casa, y por este metraje notamos que se comporta de una manera muy violenta. ¿Qué crees que tenga que hacer esta mujer ante esta situación? Un grupo de exploradores urbanos fueron contratados por una familia que asegura que su casa está embrujada, así que acudieron al sitio para averiguar qué tan cierto es todo esto, y lo que encuentran en este sitio es sumamente aterrador. As coisas começam a bater aqui do nada, de novo, pô. E mãe foi dormir na casa da minha irmã hoje. Como é que eu dormi aqui sozinho aqui, é tudo batendo aqui, pô. Tô dizendo a você, galera, as coisas aqui tá ficando fora de controle. Que sorte foi essa aí, meu Deus? Que sorte. Aí muita gente pergunta, já. Sim, mas pô. Não deixa essa gaveta aberta não, velho. Não deixei não. Ah!
Dona, o que foi isso? Pelo amor de Deus, velho. Eu não tô aguentando, tem que chamar a lã, velho. Eu não tô aguentando essas coisas aqui dentro que ela faz, não. Eu vou dormir sozinho aqui, não, velho. Esse barulho tá vindo dentro do meu quarto. Tá vindo dentro do meu quarto. Essa na minha cama, Jesus. Ei! Eu vou dormir. Sangue de Cristo, meu Deus, Jesus. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! O que tá acontecendo aqui em casa, pô? A gente já orou, a gente jogou ali ungido. Sin duda, esta casa realmente está embrujada y aquí habita una entidad paranormal que dejó completamente asustados a este grupo de exploradores que lograron captar esto en esta casa. Chamos y su equipo acudieron a una casa abandonada en búsqueda de una criatura diabólica que supuestamente habita en este sitio. Mucha gente asegura esto, así que nuestros protagonistas acudieron al lugar y lo que encontraron los dejó completamente traumados para toda su vida. Mira por qué. Cara, vi luz, eu falo da caminhonete lá, cara, cagaço, velho. Por aqui, chefinha. Tem bicho que se assusta com barulho. Opa, você... oh, cara, minha lanterna, velho. Quer levar o facão? Quer levar? Quer levar o facão? Eita. Essa coisa tá aqui, velho. Essa coisa tá aqui, velho. Em cima. Eu vou lá em cima.
porta! Ei, tá ali, cara! Na janela, velho! Olha aí, cara! Viu ela? Eu vi ela subindo ali na janela! Eu vi, pô! Eu vou lá ver! Olha lá! Ah, velho, tá ali, Drew! Ela tá fazendo barulho ali. Ela tá fazendo barulho ali, velho. Passou pra esquerda, vai sair nessa porta aí, ó. Eu vou tentar aqui, peraí. Mano, não dá, não tem trava, pô. Não tem trava. Ô, Chaves, tá vindo pra cá, Chaves. Não adianta fechar, não tem trava, bicho. Ela tá fazendo barulho ali, velho. Vai aparecer a cara aí, velho. Vem pra cá. Ô, Jefinho, ela tá dando a volta, cara. Mas é, ela tá dando a volta na casa, velho. Ela passou de lá pra esquerda. Ah, meu Deus, cara! Sai, sai, sai. La criatura demoníaca realmente existe. Y habita en este sitio. Se hace presente ante Chamos y su equipo, justo en la entrada del ático de esta casa abandonada. El siguiente video fue captado por un turista en Nicaragua. Este hombre estaba de visita en este país, cuando de pronto justo frente a sus ojos aparece esto. ¿Crees que realmente esto sea una sirena real que capta a este hombre en este sitio? ¿O qué crees que sea esto que logra ver con sus propios ojos este hombre en Nicaragua? Leo todas y cada una de tus teorías en la caja de los comentarios.